Ele vai nos dizer o próximo desafio ou o quê? Dispositivo, entenderam? Uma engenhoca, hein? Oh, não diga mais nada. Eu conheço um cara. Oh, aí está. Ele é tão fofo, né? Mas posso fazer alguns ajustes. Assim está bom. Agora mãos à obra, né? E comece! Sim, vou fazer. Estou realmente vendo isso? Sim, ele é muito legal, eu sei. Agora desenhe, rapazinho. Mas como todo artista precisa de um pouco de inspiração, aqui está a sua. Acha que pode lidar com um gatinho? Sem problemas. Você pode depender dessa coisa para fazer o círculo perfeito. Já está reconhecendo? Só mais um minuto, ele chegará lá. Veja todas essas linhas perfeitas. O que é isso? Não, eu não aprovo. Robôs podem fazer arte de verdade? Parece que sim. Ah, show! Parece pronto. E nem preciso dizer que ficou perfeito, viu? Bem, também posso entrar nessa jogada. Eu só preciso das formas certas. Vamos ver. Só preciso voltar um pouco e pronto. Preciso de um pedaço de plástico e uma imagem no celular. E, uf, fácil de traçar. Bem inventivo, não é? Ser engenhosa sempre dá certo. Quase pronto. Tá ficando muito fofo. Eu acho. Ah, ridículo! Então, quem ganha? Por motivos óbvios, Naomi! Não creio! Acontece que ser criativo é o que importa. Maldito robô! Você vai pra lata de lixo, está ouvindo? Não, você é o lixo. Quê? Você desenhou algo pra mim? Isso deveria ser engraçado? A tecnologia me decepcionou hoje. E pra começar, o primeiro desafio é frango. Ok, não deve ser muito difícil. Embora eu nunca tenha desenhado usando massa de panqueca. Acho que vou focar a carinha aqui. Sem cor é difícil de ver. Mas no final, deve parecer realista. Até agora tudo bem. A Naomi sabe o que tá fazendo. E agora vamos às cores. Preciso de todos os tons mais quentes. Esse cara vai ser super colorido. Mas é melhor eu acelerar antes que queime. Rápido! Só falta uma parte. Vou ganhar essa rodada. Fica olhando. Tá ficando incrível. Hora de cozinhar, meu amigo. E vamos ao momento da verdade. É panqueca de frango perfeita, senhoras e senhores! Uhul! Oh, cara! David? Hã? Eu, bom, não sei se isso conta, mas esse é o meu frango. É bem fofinho, né? Hilário! Hey, quem você tá chamando de frango? Quer partir pra briga? Tô falando contigo! Você se acha um grande talento? Vai lá tentar fazer um galo, mano! Então... E aí? Que situação? Não consigo pegar a caneta. Você não consegue nem pegar a caneta. Você precisa de dedos, não acha? Viu? Cinco dedos. Tipo esses cinco dedos aqui? Oh, não! Por favor, me fala que não é verdade. Ai! Poxa, que pena, hein?
Vamos tentar outra vez? Tem que fazer um frango aqui, certo? Não tenho penas, mas essa caneta de cola deve funcionar. Só preciso fazer um bom contorno. Afinal, vai dar as diretrizes para o resto da criação. Olhos pretos? Claro, por que não? E finalmente chegou a hora de colorir. Quase terminando a parte vermelha. É a mais vibrante de todas as cores, especialmente se você for um galo bonito. Ei, nada mal até agora, certo? E não existe galo sem um bico amarelo. Legal! Agora umas penas brancas e limpas. Não seria um galo sem elas. E fazer as penas em direções diferentes ajuda a criar um pouco de textura. Tudo terminado. Nada mal para um monstro, hein? Oh, aqui está o meu! Oh, Naomi é a vencedora, com certeza! O quê? Você me ouviu, monstro! Você vai pagar por isso, humano! Vai sentar! Não antes de você devolver a minha mão! Ah, tá bom! Ufa! Senti falta dela! Agora eu posso me sentar! Primeiro desafio é uma comida humana que vocês chamam de pizza. Eu amo pizza! Vai ser moleza! Ai, tô ficando com fome. Como eu queria comer uma fatia de pizza agora? Já sei! Vamos fazer uma panqueca artística. Vou começar fazendo um triângulo. Depois vou preencher a crosta. Massa de panqueca é bem melhor que tinta. Quero pepperoni. Vou fazer alguns pontinhos com essa massa rosa. Precisa ter muito recheio. Pronto! E agora o queijo. Vou contornar ao redor do pepperoni. Não quero estragar tudo agora. Assim que estiver pronto, vou virar. Calma! E pronto! Muito bom, hein? Esse? Isso tá incrível! Quê? Você tem pizza? O que foi? Quer uma fatia? Mas como? Que cheiro horrível! Isso vai pro lixo. Minha pizza de panqueca é muito boa, né? Claro, Cheryl. É melhor eu começar. Essa caneta 3D vai fazer uma linda arte. Vou começar com o contorno. É fácil desenhar um triângulo. Isso é perfeito para a base. Vou preencher o triângulo. E agora vou desenhar a borda. Preciso ficar dentro das linhas. Minha base está pronta. Toda pizza precisa de queijo. Uau, ficou igualzinho queijo derretido. Pizza de queijo. Mas precisa de recheio. Vou fazer de pepperoni também. É a minha preferida. De dar água na boca, hein? Tô tentada a dar uma mordida. Não pode ser! Pra que ter uma fatia quando se pode comer uma pizza inteirinha? Tá com inveja? A Cheryl venceu. Isso! Eu sabia! Sou a melhor! Meu crush me inspira. Espero que ele aprecie isso. Aqui vai! E aí, David? Legal! O que ela escreveu pra mim? Eu sei, eu também sinto algo por você. Acalme-se, coração! Vamos ver... Meus livros! Desculpa, deixa eu te ajudar com isso. Oh! Tão macia! Uau! Meus livros? Ah, verdade! Então... Sim, obrigada. Acho que tô apaixonado. E espera, só uma última olhada. Esse cara é super interessante. É o que eu vou dizer. Nada como lembrar o momento em que nossos olhares se cruzaram pela primeira vez. A parte difícil acabou. Legal! Uau! Eu lembro! Que querido! Te amo, baby! E é assim que se faz! Sério? Quem fez isso? Nem tá ventando aqui! Pensando bem... Não consigo ver nada! Sem vento! Apenas o próximo desafio! Vocês estão no jogo? Por que é isso, meninas? Oh, legal! Tô dentro! Você quer que eu desenhe o Sonic, hein?
Ainda bem que eu sei. É o meu desenho animado preferido de todos os tempos. Estamos passando para a parte azul do nosso programa. Ainda bem que tenho muitas cores dessas canetas. Tá começando a se encaixar, viu? É possível se expressar com essa coisa. Sua arte parece que ganha vida. Agora só preciso terminar os olhos. Apenas mais algumas linhas curvas e o Sonic está aqui para dizer olá. Oh, ele não é simplesmente fofo. Tadã! Tudo terminado. Ok, parece que agora temos competição de verdade. Mas para a arma que escolhi foi a massa, baby. Ei, pelo menos meu Sonic vai ser comestível. Mas com um meio tão diferente. O tempo aqui é muito importante, pois estamos lidando com uma grelha quente. Corante alimentar também é um componente muito importante aqui. Você pode fazer qualquer tipo de massa que quiser dessa maneira. Certo, estamos quase lá. Só mais um pedacinho. E aqui está ele. Uou! Ei, metade da minha criação voou! E continua voando! O que está acontecendo? Ai, caramba! E a nossa vencedora? Madison! Não posso acreditar! Uhul! Oh, tanto faz, como se eu me importasse. Vejam esse batom, meninas! Ai, meu Deus, você é tão sortuda! Eu sei, esse é o melhor! Meus lábios vão ficar tão lindos! Garotas, onde vocês foram? Sério? Calminha! Ops! Essa cor combina com você! Boa tentativa! Você conhece as regras! Sem maquiagem! Mas podemos conversar sobre isso? Acho que isso é um não. É melhor eu conferir como estou. Ah, não! Tô branca como um papel, mas sempre preparada. Mantenho sempre um suprimento secreto de maquiagem para emergências. Eu vou levar isso sem maquiagem. Ah, isso não é justo. Ela é muito má. Qual é o problema? Por que não posso ter uma aparência fabulosa? A vida parece vazia sem maquiagem. Espere. Já sei! Posso usar este frasco de líquido corretivo. É exatamente o que eu preciso. Eu vou começar esvaziando o frasco. Vire em uma tigela. Posso usar isso depois. Agora limpo o frasco. Pego meu gloss favorito. Posso usar uma pipeta para tirar do tubo. Assim fica muito mais fácil. Não quero fazer bagunça. Agora isso pode ir para o frasco de líquido corretivo. Eu faço isso imediatamente. Isso deve resolver. Vou substituir a tampa. Eu sou tão esperta. E meus lábios vão ficar lindos. Ah, sim. Agora me sinto muito melhor. Senti tanto a falta disso. Hã? O que você tá fazendo? Uau! Eu preciso disso. Pegue isso. Ok, meninas. Eu formo em uma fila. Valeu, Essie. Eu também quero. Me dá. Você é a melhor. Uau! É um prazer fazer negócios com vocês. E agora? Tudo bem por aí? Oh, é claro! A próxima rodada é origami! Origami? Certo! Ainda bem que carrego o papel comigo o tempo todo. Brincadeirinha, meu mordomo trouxe. Eu prefiro papel do tipo valioso. E o ouro é ainda melhor. Aqui vai! Uou! Isso é real? É melhor eu começar o meu trabalho. Tudo bem, aqui é tudo ou nada. As coisas estão esquentando aqui. Uou! Virou ouro! Mas por que parar por aí? E aqui vai! Ufa! Oh, céus! Sim, com certeza funcionou. Fantástico! Mua! Senhorita Betty. Obrigada, chef. Isso é muito injusto. Gostaria de saber se tem algum papel por aí. Não é ouro, mas serve. Prontos para testemunhar mágica pura, pessoal? Caramba. Esse papel tá tão amassado. Hilário, eu sei. Mas eu posso mudar as coisas. Só não posso deixar por muito tempo. Tão bom quanto o novo. Tanto faz. Tenho outras coisas com que me preocupar. Apenas algumas dobras cuidadosas e vai parecer tudo, menos uma folha de papel. Agora é só desenhar algumas marcas aqui. Parece estranho agora, mas tudo fará sentido no final.
Ainda não reconhece? É a garota mais bonita do mundo. Hã? Um pouquinho mais de paciência, ok? Preciso fazer algumas linhas aqui. Agora, a mesma coisa deste lado. Continuo dobrando as abas e desenhando nos espaços em branco. Pronto, terminei. Se você diz... Cor, por favor. Agora ela pode dançar. Veja, posso fazer todos os membros dela se moverem. Eu não posso competir com isso. Ou será que posso? Basta fazer uma dobra pra cima e novamente na outra direção. E assim continuo, até o fim. Em seguida, desenho uma linha reta aqui. Aí, continuo assim. Em seguida, fecho para que forme um quadrado. Você já pode dizer o que é? E aqui, desenho um coelhinho. Que fofura, não? E ele precisa de um amiguinho urso. Muito fofos, não é mesmo? Não se esqueça de colorir. Laranja e azul é um bom contraste. Agora vamos aos nossos amigos animais. As cores trazem vida a tudo. Uma última coisa. Em seguida, dobre o papel de volta para baixo. Tará! Tudo feito! Isso é legal. Mas quanto à bailarina, você ganhou. Mas e sobre a minha criação fofa? E agora? Uou! O quê? Você abre. De jeito nenhum, vai você. Toma, é só abrir. Espero não me arrepender de fazer isso. Por favor, não me machuque. E... Hã? Tem alguma coisa aí? Oh, tá vivo, David? Eu não diria isso, Naomi. Hã? É uma boneca. Ah, legal. Aham, é o próximo desafio. Primeiro, vou começar com o corpo da boneca. É o principal desse estilo. E aí, vamos para a cabeça. Ela tem braços bem compridos. Quase como um polvo ou algo parecido. Mas ei, só tô desenhando o que tô vendo. Não posso esquecer os olhos. Oh, ela não é super fofa. Agora tá cozinhando. Cuidado para não quebrar as pernas. Muito bom. Acho que vou começar pela cabeça. Ei, ela tem um sorrisão, né? Não posso esquecer os braços super longos. E rosa, o elemento mais importante aqui. Diferentes tons de rosa e ela vai ganhar vida. Agora o vestido. Cara, com certeza é muito rosa. Quase acabando aqui, hein? São esses braços. Parecem não ter fim. Ainda falta um pouco mais. Alguns toques de azul. E eu tenho que preencher os olhos. Lindos olhos verdes. Tudo terminado. Bem, o que você acha? Caneta? Ou panqueca? Está difícil decidir. Mas David ganhou. Trabalho maravilhoso. Oh, que injustiça. Solta! O que é isso? O Huggy Wuggy é meu! Oh-oh! Hã? E aí? Quero que vocês desenhem o Huggy Wuggy e a Kissy Missy. Ok, sem problema. Tive uma ideia. Oh, Cheryl! Pega! Ei, isso não vale! Não é problema meu, né, Huggy Wuggy? Ok, vamos começar. Vou desenhar os olhos primeiro. Isso deve ser super simples. São apenas círculos pretos. E agora a boca. Vou preencher com plástico preto. Ok, foi fácil. Vou fazer os lábios agora. É só contornar a boca. O Huggy Wuggy não é tão assustador. Tá na hora de fazer a pelagem. Isso vai levar um tempinho. Tem muitos pelos azuis. Vou desenhar algumas linhas. E descer... Depois vou juntar tudo. Agora vamos aos detalhes. Acho que ficou bem parecido.
voltei! Quê? Você já terminou? É melhor eu me apressar. Não entre em pânico, você consegue. Eu vou começar pela boca. Essa me lembrou que preciso comprar batom. E agora os dentes. É que esse Misty precisa ir ao dentista. Até agora tudo certo. Vou preencher a boca. Isso é difícil. Um branquinho nos olhos. Preciso manter a mão firme. E agora posso fazer a pelagem. Essa é a parte mais fácil. É só preencher. Tô quase acabando. Eu só preciso esperar até cozinhar. Tá na hora de virar. Acho que está pronta. Consegui! Cuidado pra não ter pesadelo, Cheryl. Muito bem. A vencedora é a S. Isso! Venci! Oh. A preparação para o projeto de arte faz parte do processo. E tá uma bagunça aqui. Enfim, já é hora de transformar essa ideia em arte. A primeira pincelada é sempre a melhor. Um pouco de azul aqui. Tudo tá se encaixando. Será? Tá terrível! Não! Ainda bem que tenho muitas folhas de papel. Suave! Tá pior que o primeiro! Vamos, foco! Você tá de brincadeira! Por que não posso pintar uma flor estúpida? Ok! Fique calmo! Respire fundo! Eu posso fazer isso! Eu sou totalmente capaz! Hora de brilhar! Calma! Calma! Achim! Lamentável! Mas espera um minuto! Que forma interessante! Eu posso partir daqui! Usar seu pincel de diferentes maneiras pode ajudá-la a criar designs totalmente originais. E no meu caso, pétalas! Depois de fazer a volta toda, adicione um pouco de verde para as folhas e o ramo. Viu como tudo está se encaixando? Traços cuidadosos para percorrer um longo caminho. Você pode até unir esses dois. Compõe muito bem o espaço. Eu sabia que conseguiria. Uau! Você desenhou isso sozinho? Por que não fica com isso, Annie? Tenho outras criações para fazer. E dessa vez vou usar uma abordagem totalmente nova. Mas não se preocupe, ainda estamos no tema. Viu como esses traços fazem as folhas realmente ganharem vida? Não tenha medo de gastar tempo nessa etapa. Você pode até desenhar a grama, viu? A próxima parte é um pouco mais complicada. Posso usar umas gotas de tinta como essas para criar muitas novas texturas divertidas. Um balão! Quão incrível foi isso! Agora use o balão como um carimbo. E você terá essas flores divertidas e totalmente únicas. Não se esqueça deste. Legal, né? Incrível! O que você acha? David, como você fez isso? Meu ingrediente secreto. Ok, prontas para a operação desenho. Vamos aquecer com um arco-íris. Um arco-íris, hein? Isso é um aquecimento e tanto. Já sei. Minha bolsa de tralhas finalmente pode vir a calhar. Vamos ver. Oh! Ai, garotinho! Oh, não! bom garoto. Aqui está o que eu estava procurando. Pronta para um pouco de magia? Veja essas cores se transformarem em um arco-íris inteiro. Só preciso fazer algumas gotas. Pronto. Bem, quase. Legal. Vamos colocar essa coisa para funcionar. Isso é prazeroso ou não? É preciso trabalhar com o que você tem, pessoal.
Certo. Ah, tá um pouco bagunçado. Agora retiro toda a fita. Nada como uma linha suave e perfeita. Bem, três linhas suaves. Ah, feito. Obrigada pela ajuda. Bem impressionante, não? Eu acho que tá bem. Eu tenho isso aqui. Oi? Será que tenho que fazer tudo sozinha? Tão lindo! Vai! Preciso de espaço pra ser criativa aqui. Interessante. Óbvio. Todos observem e aprendam. Fica lindo com todas as cores, né? Espere só até ver o que vem a seguir. Viu? Eu trabalho às vezes. E quando tudo terminar, você ficará com uma linda areia de arco-íris. Veja esses tons vibrantes. Tadá! Isso foi realmente incrível. Ah, na verdade, ainda não terminei. É como um carinha do arco-íris dançando. Acrescenta um pouco de personalidade, não acha? Bem... Ambos são interessantes. É por isso que vocês duas ganharam essa rodada. Ah, isso é bom. Eu tô fazendo esse em estilo livre. O que você tá aprontando? Ei, é você? Sério? Quer dizer, parece com você. Muito engraçado. Bem, se é assim... Nossa, hilário! Aqui está você, Naomi. A semelhança é bizarra. Olá! Lembram-se de mim? Vamos ao próximo desafio. Certo. Acho que tenho uma boa chance de ganhar. É só um monte de linhas tortas, certo? Bem, o contorno é, pelo menos. O quadrado perfeito. Só tenho que engrossar um pouco as linhas. E preencher, é claro. Você pode querer acelerar um pouco, porque isso leva um tempo. Agora posso finalmente acrescentar os detalhes divertidos. Já consegue distinguir o rosto dele? Não posso esquecer aqueles dentes salientes. E os olhos esbugalhados. Só faltam os toques finais. Alguns pontos de cor vão fazer a diferença. Viu como ele tá ganhando vida agora? Vou ficar chocado se não ganhar esse. Dois dentões brancos saindo. Que obra-prima! Espera até ver esse aqui. O Bob Esponja parece que foi feito para ser uma panqueca. Tantas linhas e formas divertidas. Mas ao contrário da caneta, começamos pelos detalhes e preenchemos o fundo no final. Cores vivas chegando quentinhas. Quase tão quente quanto essa chapa aqui. Tem que começar a agir rápido antes que comece a cozinhar. Agora ele realmente está dando certo. Tem que ter cuidado para não errar nenhuma linha. É provavelmente a parte mais complicada. Hora de arrasar, Bob Esponja. Não grude na panela agora. Perfeição! Então, quem ganha? A panqueca ou a caneta? Está difícil. Mas, Naomi, essa é uma panqueca animada. Sinto muito, David. Oh! O que foi isso? Isso foi muito engraçado. Que bom que você tá se divertindo. Ninguém viu. Legal. Eu quero que vocês desenhem uma banana. Entendido. Vai ser moleza. Bananas são fáceis. Agora é só virar. Não deu muito certo. Por que não assou? Não deveria haver um plug aqui? Sabotagem! Ups! Com licença, preciso desenhar uma banana. Isso vai ser fácil, mas vou usar minha criatividade. Uau, está ficando ótimo! Hora de usar um pouco de amarelo. Vou preencher estes pedaços aqui. Vou vencer essa rodada, certeza! Tá ficando bastante realista. Vou usar um amarelo mais escuro para a casca. Vou caprichar. Quero fazer tudo direitinho. Não quero escorregar. Terminei! Fala sério, ficou incrível! Não falo mais com você.
Aconteceu alguma coisa? Sem trapaça dessa vez, tá legal? Ok, foco. Preciso derrotar a S. O contorno já está pronto. Vou fazer a banana agora. Acho que eu poderia ganhar dinheiro com isso. Panquecaria da Cheryl. É difícil. E espera, preciso me concentrar. Quase pronto. Uau, gostei. É sim. Vamos, rápido. Ah, ei. Tcharam. Esta está difícil. Temos um empate. É justo. Muito bom. Opa. Ela não desconfia de nada. Oh, esse desenho com certeza ficou bem alegre. Bom, o suficiente para ir para uma moldura. E por que parar por aí? Só preciso de alguma inspira... Uhum. Certo. Você disse o quê? Ah, Susan. Garota malvada. Oh, não sei. Ah, licença. Meu papel! Ah, foi mal. Ups. Olha o que você fez. Tá arruinado. Ei! Posso te mostrar uma coisa? Já ouvi falar de um acidente feliz? Esse é um deles. Uou. Minha vez? Sim! Você pode fazer de diferentes tamanhos também. Incrível! Vamos nessa! Quantos você acha que cabem aqui? Quantos você quiser! As coisas estão ficando insanas! Você pode usar praticamente qualquer coisa. Desde que seja circular, é claro. Acha que fizemos o suficiente? Com certeza parece legal, né? Toca aqui! Meu pequeno artista,